Fala, galerinha do YouTube, aqui quem fala é o Matheus Herobrine. E hoje eu vou estar fazendo a seguinte coisa. Vou estar ensinando como tirar o som de vibração desses 3 botões que vão estar aparecendo de verde aí na tela. Pronto, galera, eu voltei e vão estar aparecendo aí agora na tela os botões que eu vou tirar o som hoje. Pronto, galera. Simples assim, eu vou tirar esses 3 botões. Então, primeiro, você vai subir e você vai vir... Você vai vir aqui... Não, pera. Em configurar. Aí você vai vir aqui... em som. Pronto, aí você vai vir aqui em avançado. Aí vocês vai vir, né? Aí vai estar aqui. Outros sons e vibrações. Você vai vir aqui. E vai vir aqui, ó. Você vai vir aqui, vibrar ao tocar na tela. E você vai vir aqui nesse botãozinho aqui, que tá verdinho. Vai pegar ele e desativar. Pronto, galera. Simples assim. Se vocês gostaram, já deixe seu like, se inscreva no canal. E tchau!